de balada. E não sou o mesmo. Ai, pra você é só trabalho o tempo todo, né? O que é que você curte, afinal? Ficar de papo enquanto podia estar matando uns imbecis. Eu só queria que você me surpreendesse. Faz algo diferente, qualquer coisa. Tô te decepcionando. Que bom. Sabe o que vai ser uma decepção? Tentar descobrir quem é o Alexis. Boa sorte aí. Aí, gente, tenho informações ultra secretas. Legal, manda aí. Mas são ultra secretas. Fala logo, cuzão. Tá bom, tá bom. O melhor lugar pra assistir aos fogos é... de perto do palco. É isso? São as informações? Sério, amor. Que foi? Vai ser espetacular. Tô congelando aqui procurando Colt. Melhor que seja espetacular. Vamos pegar ele com vida e acorrentar aos fogos. Que foi? Foi só uma ideia. Aqui é o Alexis Dorsey, visionário do programa Aeon, que é o principal apoiador do museu. Vou falar rapidamente aos convidados da minha festa ultra exclusiva, Banquete dos Inocentes de Urgente. Parabéns por terem sido convidados. Um lembrete, trazem acessórios necessários da fonte. Se esquecerem de um desses dois, não deixarei que entrem. Sério, somos os lobos dessa era. E chegou a hora da refeição. Boa noite, senhoras e senhores. Aqui é Frank. Devagar, tipo, som está bem. Black Beast, mas nada temo. Trarei muitas outras maravilhas. Olhem para a Bahia neste instante. Todos eles usam a mesma máscara. Merda. Acabou. Bye.
bom. Já tô bem. Já tô de munição cheia. E daí, eu preciso
agora todo mundo na rua. Tá morto. Ah! Nada! Tem cara de quê? Sou falhado. Olá! É bom não ser o Colt. Alguém vai. Aí? É bom não ser o Colt. Como eu imaginava! Eu já tomei demais. Qual é meu livro, música ou peça favorita? Eu preciso escolher só uma coisa. Vai ter que ser o que nem todo mundo leu. Ah, A Cosmologia Infinita da Doutora Thomasina Kuh. É perfeito. O que eu sabia que eu precisava trazer pra Black Reef? Eu larguei tudo pra vir pra cá. O conforto da propriedade, meus pais, Robson, nosso cachorro, nossa fortuna. Sou o último dos ascetas, um sábio. Um ermitão. Eu trouxe meus óculos, é claro. Se eu gosto da fama, eu não fiz nada disso por fama. Digo, não que eu me oponha a um certo reconhecimento por meu esforço, por meus futuros avanços nas ciências naturais, mas eu não cortejo a glória. Não seja guloso, Colt. Tô de boa. A Juliana não gostou do envio dele. O que significa? Que eu vou adorar. É barata e bonita. Então, onde você consegue? Que fácil. Construir de apartamentos com negócio. Quando eles queimam, eles sempre queimam. Thank you.
esconder! O quê? Vamos procurar alguma coisa pra matar. Buscar e encontrar. Acabou! Sempre o amanhã. Ah, infelizmente. O cara é um bosta. Eu sei, mas se sentiu mal de matar ele, né? Não. Sério, não sentiu nada. A maioria dos seres sente algum tipo de recurso. Dá pra desligar esse rádio? Uou. Não. Sério, não dá pra desligar? Não, é uma medida de segurança. Escutem, eternalistas. Quem fala é o seu visionário Igor Sunny com um anúncio importante. Minha área do complexo. Há experimentos cruciais em andamento e não vou tolerar interrupções. Então, não entrem. Então, vamos lá.
contra as regras! Comece comigo! É bom, não vou. Te peguei! Mano, eu vou vomitar! Não me faça... De boa. Parece quebrado pra você. Eu aciono, mas nada acontece. Tentou te desligar primeiro e depois ligar de novo? Já, eu li a porra do manual. Geradores precisam de bateria? Você não leu o manual, porra, amigo. Um gerador de energia que precisa de energia para gerar. Inútil. Já tô de munição cheia. Então sou só eu que vejo essas coisas? Fala, que sorte a minha, hein? Por que eu? Por que eu recebo essas mensagens de... sei lá, onde ou quando? Gerenciador de energia principal? Ah,
acho que deve dar pra estragar o dia da Juliana com ele. Bora lá mostrar o crachá. Energia BXR. Isolamento ativo. Energia BXR cortada. Isolamento ativo, confere. Energia da porta do hangar X5 ligada. Tenente, dá pra ligar ou desligar tudo pra gente ir logo? Afirmativo, chefe. Capitão Van, pular para o lançamento. Pode repetir, controle. Rastreio da estação Yassin confirmado. Você, contagem. Ah, eu? Tá. Contagem de 10, 9, 8, 7. É a sua deixa para apertar o botão. Não, aquele ali. Missão iniciada. A gente vai agora. Beleza, se segura. Pela pátria, capitão. 4, 3, 2, 1, 0. Por que não está decolando? Acho que tem um problema, chefe. Sério? Decolagem feita. Confirmo, decolagem agora. Não autorizei isso. Eu que botei esse foguete. Isso explica tanta coisa. Há quanto tempo eu tô aqui? Olha, eu sei que você sabe, então só me fala, sem joguinhos. 17 anos. 17 anos. Tá bom. Na primeira vez. Peraí, quê? É, você conseguiu escapar da ilha na década de 50, mas depois se voluntariou pra voltar aqui. E por que eu faria isso? Não conseguiu ficar longe. Você ama esse lugar. Merda! Mensagem pra Colt. Por sua culpa, preciso ficar de vigia até você morrer. Então aqui vai, deixei uma coisinha pra você na frente da mansão Dorsey. Passei meia hora embrulhando aquela pedra. Então, se passar por mim, é sua. Se eu te mandar... Tá, eu vou festejar. Então vamos lá, me deve uma, filho da puta. Thank you.
Sempre no segundo andar, né? Beleza. Alguém do EIO andou redecorando... Eu já sei onde você está se escondendo. Sim, e você quer o quê? Uma medalha? Uma faixa pela conquista? Você tá... No núcleo do estabilizador. Ah, qual é? Eu tava quase aí. Não, não tá nem remotamente perto. Olha pela janela. Tá vendo aquele olho gigante? Sou eu. Então tá se escondendo. Em plena vista. Ah, o problema, Capitão Van, é que eu vejo tudo. Vejo coisas que você ainda nem pensou. Melhor você procurar pelas escadas. Não tem escada aqui, né? Acertou! De novo! Merda! Descobri o que tem nesse rack. Tem muita, mas muita droga! Mas é pra isso. Surgiu uma nova questão, general. Segundo meus homens, a energia da anomalia vai ter passado do auge na data proposta pra demonstração. Temos que adiantar o cronograma em 6 semanas, ou a probabilidade de sucesso na travessia vai... Faz sentido a Juliana não me querer aqui. Vou ligar as outras estações e descobrir o que a Horizon deixou pra trás. Tirarem os amortecedores do equipamento. Será que eu digo uma coisa profunda? Oceano. Mergulhador. Não. Deve ser uma coisa militar e nada criativo. Bomba. Mas que porra é essa? Talvez você consiga impressionar a comissão com isso. Perdão por não ter ligado de imediato, mas a questão é muito sensível e a sua linha deve estar grampeada.
Sou teimoso pra caralho. Sou mais esperta, veloz, me lembro de tudo. Conheço seus truques. Mas tô aprendendo uns novos agora mesmo. É impossível. De novo, pra... Tensão já dentro. Tem que
navegadores sobrevivem e identificam o hospedeiro com parasitas. Já tô bem. O que é pra eu ver? Aquela sombra preta lá. Não enxerga, não? Tá vendo? Ah, sim. O Curitiba. Ele só pegou. Lá dentro! Porra! Sério? Que merda! Distrai ele! Peguem a traidora! Toma essa! Merda! Zedum, primeiro o invasor, e agora é isso? Imagino que a nave foi danificada na queda. Pior que isso, o lugar está infestado de inimigos. Atacou de novo. É, clandestino. Isso não é. Até investigadores. Isso não foi esse. Cuidado! Achem ele! Okay.
Oi. O capitão quer quebrar ciclo outra vez? Meu mate, mestre Charlie. Sabe que quero quebrar o ciclo? Tio Beat, lembra a última vez? Que última vez? Mestre Charlie deu Tio Beat bioprocessador pra armazenagem inteligente. Tem um pedaço de cérebro. Tá. O que você faz? Tio Beat gerencia sistema pra condição de desapego. Jogo Mestre Charlie. Também transmite pra toda Black Reef via alto-falantes públicos. Talvez você escute. Eu acho o máximo. Mestre Charlie também equipa Tio Beat com edição de áudio de ponta. Tá, então eu preciso achar uma gravação do Alexis? E com isso você vai poder transmitir o que eu quiser? Tio Beat cria fitas novas com sons velhos. Ajuda atirador pouco qualificado com melhor áudio para transmissão. Você me chamou de... Mas o capitão deve resgatar o Mestre Charlie rápido dessa vez. Custe o que custava quebrar esse ciclo. Então, tipo, você pode fazer algo... pra mim? Erro! Comando não bom em fazer... sentido. Tá legal. Eu te ordeno a matar o Mestre Charlie. Sem matar Mestre Charlie. O capitão é ruim em seguir instruções. Tio Beat requer comando específico. Preciso da ordem certa para a ação certa. Beleza. Eu não vou curtir isso, né? Juliana, querida. Filho da... Quando eu recebi sua mensagem sobre essa entrevista, eu pensei, porra, meu tema favorito. Mas que porra? Eu te venero tanto, desligo essa merda. Essas perguntas. Isso é sério? Como eu organizo meu para, tempo? Por favor, para. Meu maior arrependimento. Para. Tá. Mas que porra é essa? Quer que eu deponha, né? Que eu conte os meus segredos. Ei, olha, eu vou melhorar a proposta. Você sabe que eu recebi uma herança em uma empresa e que me tornei um bilionário aos 21 anos, né? Vou dizer como. Vou mandar a real. É uma questão de atitude. Carisma. Eu entro numa sala e só de piscar uma vez, todo mundo já sabe. Vocês me pertencem. Respondem a mim. O programa AOM é a exceção. Desde a primeira reunião, eu soube que tinha encontrado... companheiros. Gente à minha altura. Wendy, Frank, os outros somos todos compatíveis. As pessoas não veem executivos de corporações como tipos criativos, mas, porra, nós somos sim. Sabe, compartilhamos um modo singular de ver as coisas. Para. Até sem bateria, tempo, né? Porra. Ah, mas é claro. O corporativismo exige domínio completo sobre os inimigos. Até
essa nota final. Chubit, meu computador favorito. Você nunca me disse que podia editar áudio. Mestre Charlie também equipa Chubit com edição de áudio de ponta. Ótimo. Então eu vou precisar que você acesse o seu cérebro principal e faça uma gravação do Alexis pra mim, porque... Chubit cria fitas novas com sons velhos. Tô com a gravação na mão. Melhor valer a pena. Robô. Mestre Charlie diz Chubit tão útil como pelo em tabuleiro xadrez. Diz que ele abre a porta para ela em Updown. Ideia muito boa! Atirador pouco qualificado! Para de me chamar assim. Gravação foi editada muito boa. Favor, ouvindo. Olha, vou até melhorar a proposta. A porta trancada, você quer abrir ela? Quer? Vou te contar como. Aparece na festa. Depois, vou te contar todos os meus segredos. Anson, conheça a isca. Tá legal, tio Beat, me escuta. Quando o Alex tentar usar o alto-falante hoje... Quero que corte ele e reproduza essa gravação no lugar. Só a minha. Entendeu? Eu executo o comando todo ciclo, a menos novas instruções. Preciso perguntar, se você se lembra de tudo, todos os dias, eu já editei esse áudio antes? As chances são... Sucesso! Então por que, cara... Mestre Charlie mais malvado. Chubit, lembra? Apaguei 80% de mim. Sério que tá apagando parte da sua memória por causa do Charlie? Não é tudo. Mestre Charlie. É meu mestre. Eu sou nada. Mestre Charlie diz um capitão. É erro fatal. Cara, o que você tá fazendo? Não é cara. É Chubit. Por que tá recebendo ordens desse cara? Você é bem mais esperto que ele. Mestre Charlie é o Tchur mais brilhante deste século. Fim da frase. E também é um valentão. Você tem que se defender, se levantar. Atirar na boca dele, saca? O capitão se refere à funcionalidade ambulatória, mas Chubit não tem pernas. Você não precisa correr pra se tornar mais forte, tá legal? Você é leal. É a qualidade mais forte que um... Ser consciente pode ter. O capitão define Chubit como usuário? Claro! Grava isso na sua memória. E não importa o que ele disser. Quando tudo isso acabar, vou ver se te dou mais mobilidade. Te coloco num desses caminhões de neve. O capitão, agora é atirador qualificado de Chubit. Salvo na memória. Nunca esquecer. Obrigado. Nem nos sonhos mais doidos. O capitão. Passou você, usuário admin. Seus comandos são sempre processados.
te faltou estratégia. Já tô de munição cheia.